Girro, óleo. Olá, estamos dando início ao nosso podcast Questão de Pele e hoje temos aqui essas lindas, maravilhosas deusas, lindezas, enfim, deusas de ébano, exatamente, mulheres negras lindas. E nesse final de semana, olha que programa bom, ouvir um pouco sobre o pensar dessas mulheres negras que estão no mercado de trabalho. Beleza negra, beleza natural ou beleza exótica? Esse é o nosso tema de hoje. Então, nos acompanhe, combinado? Compartilhe, comente, estamos aqui para conversar. E dando, eu vou parar de falar, porque senão só eu vou falar e as meninas vão ficar aqui, tá? Eu quero dizer que é uma honra tê-las aqui, todas vocês, essas belezas aqui presentes, e eu vou pedir para que vocês se apresentem. Eu só vou dizer o nome, se vocês quiserem também, porque senão elas mesmas irão se apresentar, cada uma. Eu acho que eu vou fazer isso. Aqui, à minha esquerda. Silvia Constantino. Primeiramente, Rô, obrigada pelo convite de estar aqui com vocês. Quero dizer que eu te admiro, né? Não só nós somos mulheres bonitas, empoderadas, mas você também é, né? Eu sempre digo pro Carlos que você é uma potência, você é uma mulher potente. Então, eu me sinto muito feliz em estar aqui e dividir essa bancada com você e com as meninas também. Atualmente eu sou presidente da Comissão da Igualdade Racial da OAB Seccional Mato Grosso do Sul. Sou advogada, especialista em processo civil e em direitos humanos e também direito previdenciário. Sou jornalista, atuo nas duas profissões e venho com muito trabalho e, na verdade, assim, né, um passo de cada vez. A caminhada se faz caminhando, defendendo e trazendo em discussão as pautas raciais aqui no nosso estado. Muito obrigada. Também à minha esquerda. Bom, meu nome é Luana, mais conhecida como Luana Leão. Eu sou professora, 13 anos da rede pública, sou formada em letras, tenho especialização em coordenação, gestão, metodologia do ensino da literatura, tenho também linguística. Atualmente eu sou coordenadora do CEINF e estou fazendo mestrado Diversidade Cultural na UCDB. E a minha questão é essa, racial dentro da educação. Sabemos aí que tem uma lei, né, 10.639 de 2003, e aí eu venho batendo bastante em cima dessa parte aí, dentro das escolas, como lidar com isso, né? Mas é isso, conheci a Rumi do ano passado. Não falei, mas estou falando agora, em um determinado momento muito bom, e a gente se identificou bastante, né? E é isso. Verdade, verdade. Obrigada por estar aqui. E à minha direita. Sou Karen Recalde, muito obrigada pelo convite, Rô. Fico muito feliz de estar aqui com todas vocês. Tenho 33 anos de idade, sou advogada, mas hoje atuo na Subsecretaria de Políticas Públicas para as Mulheres. Sou modelo, sou maquiadora. E também sou empresária na área da beleza. Gosto muito, eu sou modelo há 18 anos. Iniciei com 14 anos e não paro mais. Eu vou ser modelo até morrer. Porque que bom agora também todas as idades a gente tem, precisa de modelo e de pessoas ali compondo todas as áreas da moda, da área da TV. Então eu falo que em todo tempo, se me chamarem, eu vou. Que bom. Entenderam, né? Todas aqui lindas, cada uma com a sua profissão, mas isso não impedem de modelar e fazerem o seu trabalho belíssimo. Luana, você é natural de Campo Grande? Assim, conte um pouco para nós, da onde você veio? Eu sou natural daqui de Campo Grande, só que a minha família
um pouco tá em Minas e um pouco tá em Pernambuco. E vira e mexe, eu tô lá nas minhas raízes. Às vezes eu tenho um sotaque, eu falo como que puxa tanto, né? Mas tô, assim, eu falo que sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, mas eu tenho muitos costumes mineiros, principalmente na parte alimentar. Que bom. Cara, e você? É natural daqui, Sou companheiro? natural daqui também. É? Nasci aqui, mas já morei em São Paulo umas duas vezes. Cheguei lá com 17 anos, com 19 voltei para Campo Grande, me formei em direito, voltei para São Paulo novamente, depois morei no interior. Agora estou de volta. Ai, essa terra A minha morena que é tão terrinha. linda. É. Você, senhora Silvia. Também, nasci em Campo Grande, enraizada aqui, toda a minha família. Cresci na periferia, jogando bete, brincando de queimada, né? Coisas que os nossos filhos não tiveram, né? Porque é uma outra geração. Eu tive infância, né? Acho que nós podemos dizer que tivemos infância, porque a gente teve essa troca afetiva, essa troca sem malícia, né? Que hoje é trocada por computadores, por redes sociais, enfim, Celular. né? Que a gente vive nessa velocidade da tecnologia e muitas vezes esquece, né? Da parte melhor, que é o amor, que é o afeto, que é estar com as pessoas. Então, eu sou natural de Campo Grande. Eu também, viu, gente? Eu sou naturalíssima, nasci no ano da divisão, sou campograndense e olha, mais uma vez eu deixo registrado, Campo Grande tem cheiro. Quem mora fora desse estado sabe do que eu estou falando. Tem, e tem mesmo. E as lembranças de infância, eu jogava bolita. Bolita, para quem não conhece, é bolinha de gude, tá? E aí eu jogava com os meus primos, porque eu sou dessas. Eu não. Boneca era muito pouco, então eu ia porque sempre fui. Ao contrário, sabe? Assim, sempre estive no caminho. Não digo que é ao contrário, mas daquilo que é colocado pela sociedade, né? Essa padronização sobre os costumes e as belezas. E eu vinha sempre, sempre na contramão disso. Mas, enfim, essa geração de hoje é uma geração que a gente sente essa ausência do pegar, do tocar, do sentir, né? Mas está tudo bem Do joelho também. ralado. Do joelho ralado, exatamente. Está tudo bem também. E a profissão de vocês? Como que foi isso, assim? Vocês, cada uma atua na sua área de escolha. E também são modelos, são mulheres que, ao andar pelo centro da cidade, ao ver algum material de divulgação, encontram vocês por ali. E eu fico muito feliz, gente. Adoro, adoro. Quando eu passo, tem um espaço que tem a foto da Karen. Acho muito legal. Aí eu ligo a televisão, tem a Silvia Constantino modelando. Massa. Aí as redes sociais, eu vejo a Luana com aquele carão dela. Sabe, assim, ocupa tudo. É isso, eu fico muito feliz mesmo. Mas como que se deu a experiência para você, Karen? A escolha da profissão de advocacia, parabéns, né? Duas advogadas aqui presentes, professora também. E a advocacia, ela vem na sua vida. Você se apaixonou por ela ou você falou, não, esse é o curso, eu vou fazer porque a graduação é importante. Enfim, como que é isso? Foi praticamente isso. Porque como eu sou modelo desde os 14 anos, sempre quis fazer isso. Então, até vendo as outras modelos, não daqui, porque quando eu comecei não tinha muita referência, mais as modelos fora, internacionais, eu pensava que eu não fosse estudar um curso superior. Porque eu queria estar ali fora, viajar o mundo, queria ser reconhecida no meu trabalho. Hoje eu sou reconhecida no meu trabalho, mesmo não tendo viajado o mundo. Mas depois, quando eu terminei o terceiro ano, eu fui para São Paulo para modelar. A única questão que meu pai sempre me falou é assim: termina pelo menos o terceiro ano. Com 14 anos eu já queria ir para São Paulo, ele não deixava, ele pediu para pelo menos eu terminar. E aí ele e minha mãe me levaram para lá, então eles sempre me apoiaram. 2 anos que eu fiquei lá não foi como eu imaginei que seria, não tive muitos trabalhos. A agência onde a qual eu fazia parte, eu morava na casa das modelos e depois eu descobri que era uma agência que nem era uma agência de modelos. Eles, na verdade, eles se bancavam do aluguel que a gente pagava quando a gente morava ali.
E aí eu senti a necessidade de mais, se ali eu não estava conseguindo me sustentar. Mas como eu não queria voltar para Campo Grande, e aí recebi um convite para trabalhar no escritório de advocacia lá em São Paulo, com 19 anos, eu era recepcionista do escritório. E aí eu até comecei porque eu só, não, vou trabalhar aqui porque eu quero fazer um book, então vou ficar uns dias. Fiquei 9 meses e fui contratada para ser secretária dos 4 sócios, saí de recepcionista para secretária, até quando minha mãe foi me buscar e eu voltei. Bom, e agora? O que fazer? Qual faculdade seguir? Mesmo que eu tinha trabalhado no escritório de advocacia, não era o direito que eu imaginava que fosse fazer. Pensar, aí minhas dúvidas eram jornalismo, arquitetura. E aí minha mãe me falou assim, não, mas por que você não faz direito? Porque tem um amplo, tem um leque de possibilidades. E ela é servidora pública, é policial aposentada, meu finado pai era policial também. Eu falei, então vou fazer direito. Só que eu me visualizava, se eu fosse seguir essa área do direito, como policial. Então eu fiz, tive vontade de desistir algumas vezes, mas não desisti. E dentro do direito, isso que é curioso, eu voltei de São Paulo, onde eu não estava trabalhando com o modelo que é o que eu queria. Quando eu voltei, comecei na faculdade de Direito, eu fui Miss Mato Grosso do Sul, me tornei Miss em 2012, no segundo ano de faculdade, fui para o Miss Brasil representar, fui a primeira Miss Mato Grosso do Sul negra, fui para o Miss Brasil Universo, mas nunca desisti da minha faculdade, então me formei e ali meu pai me apaixonei pelo Direito, então já tirei minha OAB, fui advogar em São Paulo, eu falei, agora eu vou retornar para São Paulo. Fui advogar lá, só que eu também fazia teatro no Wolf Maia, porque eu ainda, a área da arte, da moda, nunca... Latente, sempre aqui. Então, sou advogada há 9 anos, e por um momento eu trabalhei no Tribunal de Justiça, no Ministério Público, por um momento eu tentei, eu falo isso com uma amiga, eu tentei matar o direito, porque quando eu voltei eu cheguei a morar no interior... Quando eu cheguei em Campo Grande, eu falei assim, vou voltar para a área da beleza. E aí as pessoas, como eu fiquei 2 anos no interior, as pessoas já estavam... cada vez que me convidavam para um trabalho, eu não podia vir. E aí quando eu voltei a fazer as campanhas de moda, de TV, entrei numa empresa de beleza, vendendo produtos de beleza, sendo consultora e a trabalhar como maquiadora em todas as campanhas de moda. E aí... foi que me convidaram para trabalhar na Subsecretaria de Políticas Públicas para as Mulheres, nessa pauta da mulher, e aí eu vi, falei assim, tentei matar o direito, mas o direito não quer que eu mate ele, vou continuar. E hoje eu estou aqui há 2 anos já nessa pauta, gosto muito, é a pauta que eu quero seguir sempre, e também já trazendo para o lado, não só o lado da mulher, mas da mulher negra. Ah, muito obrigada. Eu estou aqui recebendo uma água, gente, porque... Muita emoção para esse momento. Muita emoção para esse momento e ao vivo tudo acontece. Tudo é combinado, tudo assim. Então você me perguntou, não era a área que eu sempre sonhei em seguir, porque eu queria ser modelo. Hoje eu continuo como. E a área policial também é uma área que eu gosto muito, mas hoje não, eu vejo que não é a minha área. Mas o direito está sempre comigo. A arte pulsa aí. Resumindo, a arte pulsa. A arte pulsa. Exatamente. Porque quando eu não estou numa campanha sendo o modelo da campanha, eu estou maquiando os modelos. Eu, é onde de eu quero estar sempre. Está lá. De alguma forma eu estou ali. Gente, para vocês que estão vendo, esse é o Bruno, entendeu? É a pessoa que está aqui contribuindo com a gente. Obrigada, Bruno. Silvia, a arte pulsa aqui, né? E aqui? Aqui pulsa o direito. Aqui, como que na verdade, foi essa trajetória? Também pulsa o direito, né? A minha primeira formação é o jornalismo. Eu sou comunicadora já há 18 anos. Né? Então, a minha base é o jornalismo. E o direito, ele veio porque eu queria mais também. Porque chega um momento da nossa vida que a gente se acomoda. E isso é natural do ser humano. E eu sempre me desafio. Isso faz parte da minha personalidade. Desculpa te interromper, mas eu me identifiquei com uma fala aqui. Pode continuar. Chega um momento da vida que a gente se acomoda. Me identifiquei, tudo bem, pode continuar. Mas é verdade, é natural do ser humano, porque você fica ali numa zona de conforto em que você não precisa ficar pensando em fazer muitas coisas. Você tem lá o seu salário, lá todo mês, cai na conta, tal, a vida tá ok. Mas isso para mim não era o suficiente, né? Então, eu fui buscar mais conhecimento. E por que eu fui buscar mais conhecimento? A minha vida, ela se constrói no samba.
E eu não tenho vergonha de dizer isso. Eu fui rainha de bateria durante 8 anos da minha vida. E foram anos maravilhosos, né? Maravilhosos. Mas as pessoas, elas não viam ali a Silvia Constantino. Elas viam a Silvinha rainha de bateria. Elas viam apenas um corpo. E não uma pessoa capaz de produzir conhecimento, uma pessoa com uma capacidade intelectual. É, e eu não quis ficar nesse lugar. E também, por isso, eu fui buscar mais conhecimento e me encontrei no direito. E o direito, ele me deu essa possibilidade de conhecer quem eu era e também de ter a minha bandeira. Porque muitas vezes nós não nos colocamos dentro da sociedade. E não nos colocamos não porque a gente não quer. É porque a gente não tem conhecimento, a gente não tem a capacidade de entender o nosso papel dentro de um sistema. Nós que somos mulheres negras, primeiro, a sociedade já delimita um lugar onde você deve estar. E qual é esse lugar? É o lugar da subalternidade. Né? Em que você tem que ficar ali, se submissa a alguém, se reportar a alguém e não se colocar. E quando eu fiz o direito, depois de me formar, e essa provocação que eu fiz ao presidente Mansur, eu não esqueço disso nunca mais na minha vida, foi num domingo à tarde, foi logo depois que ele foi eleito e tal, eu falei, presidente, por que que a OAB não tem uma comissão de igualdade racial? Aí ele falou assim, Silvinha, se não tem, nós vamos fazer. Ai, que bom. E aí, a partir desse momento, que eu entendi o meu papel inconscientemente, tá, Rô? Porque até aí, eu ainda não tinha dimensão de qual era o meu papel. Quando eu conheci meu marido, há 21 anos, né? Ele me forçava a ir nas reuniões do movimento, na qual você também fazia parte. E eu não gostava de estar ali. Porque eu não me identificava naquele espaço. Porque eu não entendia, porque é diferente você ter uma compreensão, é diferente você ter um letramento racial. E eu não tinha, porque a minha base familiar nunca sentou comigo para falar assim, minha filha, isso é racismo, se alguém falar do seu cabelo, se alguém rir de você, se alguém falar que você é preto. Não, isso não existiu dentro da minha casa. Diferente com os meus filhos, né? Então, muitas vezes a gente passa por algum constrangimento racial, só que a gente não percebe. Porque o racismo, ele é silencioso, ele vem se moldando, né? Ele vai se moldando de acordo com o momento em que a gente vai vivendo, e isso é natural, né? Então, o direito, ele chega na minha vida para me dar o meu posicionamento político, político não partidário, mas político de compreensão, de entendimento do meu papel dentro de um sistema. E a partir disso, a gente foi construindo um trabalho dentro da OAB. É um trabalho pequeno? É. Mas nós estamos ali. Nós estamos ocupando aquele espaço. Hoje, quando a mídia procura alguém para falar de racismo, a OAB tem uma presidente para falar sobre racismo. Não só a presidente, mas toda a minha equipe, que é uma equipe pequena, mas que sempre está ali a postos para poder auxiliar a sociedade. Né? Muitas vezes você também nos procura, a gente não faz o papel de defensoria pública, mas o que está no nosso alcance, a gente contribui também para a sociedade. Né? A gente orienta, ó, vai na delegacia, faz um boletim de ocorrência, o caminho é esse, porque eu também atuo em casos raciais. Eu sou especialista em processo civil, atualmente trabalho só com direito previdenciário, mas como nós temos uma causa, nós temos uma bandeira, eu também atuo em algumas ações no que tange a crimes raciais. Então é isso, né? A minha formação é o jornalismo, depois vem o direito. Eu não sou modelo como vocês, meninas assim, profissionais, mas olha que curioso, me descobriram. Assim, me viram. Com 40 anos de idade. Me viram. Me descobriram, porque assim, eu adoro me vestir bem, eu gosto, isso faz parte da minha personalidade. E como eu me visto muito social, e eu, assim, a gente acaba brincando com cores e tal, uma loja me chamou para fazer um provador, outra loja chamou para fazer um provador, aí vem loja de acessórios, aí de repente uma campanha da Anitta, aí de repente uma campanha lá, eu falei, gente, sim, né? Mas são coisas que para mim hoje não é uma profissão, cara, como a sua. Tem que ser leve,
mesmo porque eu tenho outras prioridades. Sim, né? Eles te descobriram e você se permitiu. Me permiti, porque eu achei isso muito legal. Eu achei muito legal. A minha vaidade agradece. Eu sou uma mulher vaidosa, né? Eu sou vaidosa esteticamente, sou mesmo, não tenho vergonha de assumir isso. É, só que eu percebi, e a gente comentou isso nos bastidores, o quão a modelo não é valorizada no nosso estado. Né? Então eu participei de uma campanha numa loja em que eu fiquei lá 6 horas, 7 horas para ganhar R$300. Absurdo. Aí eu falei, não dá, né? Porque assim, quem vive disso, como vive? Se você despende de 6 horas do seu dia para ficar gravando lá 30 minutos, porque tinham várias mulheres, para ganhar X valor, como é que você vive disso? É difícil. Então, a partir do momento que passou a ser uma obrigação para mim, porque as pessoas exigem de você, você está lá, você está recebendo, eu falei, não, acho que não, esse não é o caminho. Porque tem que ser divertido. Não tem que ser mais uma obrigação, né? Mas de vez em quando eu faço provador, aí eu coloco um look, look do dia, né? Porque a gente gosta, a gente é vaidosa. Mas é isso, mas o meu carro-chefe, as minhas duas profissões, eu amo as duas profissões, faço com muito amor, é o jornalismo e o direito. Que bom, Luana. Lindíssima, gente. Eu, de verdade, eu sou dessas, eu saio andando na rua, aí eu vejo aquela ali e falo, olha que legal, olha, entendeu? Foi. É, dizem que eu e a Bartô ou outras pessoas somos como se fosse o Benhur e o Carlos Porto, né? O Benhur mais sério, o Carlos Porto mais despojado. Ah. Oi. E é assim, talvez eu me identifique mais com o Porto mesmo, nessa coisa do oi. E aí eu vejo a Luana do outro lado da rua. E eu perguntei, quem é? Aí alguém falou, ah, fulano de tal e tal. Eu falei, não, me leva até lá, deixa eu conhecer. Assim, entendeu? Aí fui lá, me apresentei. É, me apresentei, ela olhou pra mim, oi, tudo bem? Tudo bem. Aí, tipo, na cabeça, né, penso eu. Quem é? Quem é, né? Aí conversamos ali depois e tal. Enfim, aí passamos a nos conhecer pelas redes sociais. Mas olha essa moça, também lindíssima, assim como as outras aqui presentes. E a sua profissão, Luana, como que veio isso para você? Eu creio que eu convivi com o meu pai sendo professor. Hoje ele é aposentado, né? E ele, professor de geografia, filosofia, história, sociologia, no ensino médio. E eu acho que eu não me via fazendo outra coisa. Eu lembro que meu pai comprou, trazia o giz que sobrava, porque na época era giz. Eu não sei, deve ter algumas escolas que tem o giz ainda, mas agora tá aquele quadro branco, a lousa branca, né? Trazia o giz e eu ficava riscando. Fui alfabetizado bem pequenininha, com 3, 4 anos ali, já sabia ler, escrever e tudo mais. Então, foi dentro. Ajudando meu pai depois de um tempo a corrigir as provas, ajudando meu pai a fazer diário, que era aqueles de pontinho ainda, que tinha que colocar F para falta, pontinho, tudo manualmente, e foi indo. Aí quando chegou no terceiro ano do ensino médio, o que você vai fazer da vida, minha filha? Eu, muito nova, acho que eu terminei com 15 anos, eu quero ser professora, de geografia coloquei. Mas ele ficou pensando, eu pensei mais um pouco, parti para letras. E desde então, que eu entrei na faculdade, eu venho trabalhando em centros comunitários, alfabetizando crianças, com projetos que são totalmente voluntários em algumas áreas periféricas aqui de Campo Grande. E falei, cara, é isso, não tenho o que fazer. Formei com 19 anos, fui para a luta, peguei escolas que me ensinaram muita coisa e até hoje estou aí. Quis dar uma distorcida, falei, gente, eu acho que não é isso, mas aí voltei correndo para a educação e achei o meu lugar ali. E eu lembro, assim, nessas questões sociais, quando criança, quando adolescente, o tanto de racismo que a gente vê ali dentro desse ambiente, que a gente fala assim, é normal as pessoas tirarem sarro do cabelo, é normal tirar sarro da cor, e você não via nenhuma política de ensino olhando assim, falando, não, tá errado. A gente não, dentro da educação, do tempo que eu fiquei como aluna, eu nunca vi falar do mês da consciência negra. Começou agora, a passos de tartaruga, para falar a verdade. Mas começou a fazer um movimentozinho ali. Mas até então, era praticamente impossível. Eu lembro que minha mãe penteava o meu cabelo. Gente, eu fiquei 20 anos alisando o cabelo. Eu fiquei careca uma época, porque eu não tinha mais o que... Era
tanto tipo de química que eu coloquei nesse cabelo. Eu olhava para mim e falava, gente, eu sou horrível, olha esse cabelo. Porque na escola com as meninas, porque o nosso estado, não sei se vocês concordam, meninas, mas não é um estado que tem tanta gente como a gente. Mulheres negras. Mulheres negras. Não tem tanto. Então, quando você... Eu mesmo, quando eu olho dentro de uma sala de aula, a primeira coisa que eu chego hoje, eu olho. Eu vejo quantas. São uma ou duas. Então, é aquela minoria que eles costumam dizer. E aí começa todo esse processo. Eu nunca vi uma professora assim... Eu acho que eu tive a professora Silvana. Acho que ela deve estar assistindo Silvana daqui a pouco. Ramos? Isso. Então, assim, professora Silvana, professora Márcia, que eram as minhas figuras negras, de mulheres negras. E eu olhava para ela e falava, ela também tem o cabelo crespo. Então, você acaba se identificando. E hoje, como... Eu lembro só dessas professoras. Teve um outro professor também que você via que lutava mais ali. Mas o restante, não. Era muito omisso. Falava, ô, neguinha, ô, cabelo pichainho, ô, crespo. Desculpa usar o termo, mas é esse que usava, cabelo de bombril. E isso machuca a gente de um tanto que, olha, vocês nem imaginam. Você chega em casa, você olha no espelho, você pega no cabelo, você pega daqui e você fala, gente, por que eu tenho de errado? Ofender a tua raça, ofender quem você é, eu acho que não tem dor maior que essa. É só sendo negro, é só sendo uma mulher negra para saber o que, que é sentir. Isso eu ouvi até lá na faculdade de um certo professor. Mas é isso. E hoje eu luto nisso. Hoje, como coordenadora de escola, eu vejo as aluninhas pequenininhas segurando na minha mão. Olha, coordenadora, o meu cabelo. Hoje eu vim igual da senhora. Então eu vejo que a gente, quando se mostra quem a gente vai começando a trazer também as outras junto. Então é isso, muito bonito. E eu creio que dentro da educação esse papel é fundamental, já que ali é o reflexo da nossa sociedade. E é o papel fundamental que a gente vai fazer ali. Vocês entenderam por que que... Fizemos convite para essas moças estarem aqui, né? Entenderam, né? Absorvam, absorvam. Karen, essa moça linda, essa mulher... Deusa. Deusa. Você, enquanto mulher negra, porque eu vou aqui, nós conversando nos bastidores, nós falamos sobre essa diversificação de tons de negros. E para quem está nos assistindo do outro lado, opa, não, mas ela não é tão negra assim. Sim. Aliás, penso que vocês, durante toda a vida de vocês, ouviram essa, não, mas você nem é tão negra assim. É. Como que isso chegava até o ouvido de vocês? Em que momento, Karen, você olhou para o espelho, eu sou uma mulher negra, entende? Sabe aquele moreninho, aquele marrom bombom, aquele chocolate? Cor de jambo. Deixou de fazer parte de você e você falou, eu sou uma mulher negra. Em que momento foi isso? Assim? Olha, demorou. Demorou, Rô. Eu acho que... Não sei se por um lado foi bom também. Assim como a Silvinha comentou, eu também não tive esse letramento dentro de casa. Meus pais nunca falaram que eu era uma mulher negra. Talvez, pelos estudos deles, também nem achassem que fosse necessário. Fui para São Paulo, acho que com 17 anos, em São Paulo, que eu me vi como uma mulher negra. Com 17 anos, eu já usava... Antigamente, eu usava trancinha. Uhum. Nunca cheguei a fazer alisamento no cabelo todo, mas eu fazia um relaxamento e deixava aqui, assim, meu cabelo. Uhum. Com 14 anos, quando eu comecei a modelar. Quando eu fui pra São Paulo com 17, eu fui com ele solto. E aí, na hora que eu fui sair, eu já comecei a colocar os grampos, né? Prender um grampo aqui. O dono da agência falou assim, não, pode tirar. Pode deixar. Pode deixar, pode deixar esse seu cabelo volumoso. E aí, eu falei, é isso mesmo? E aí, quando eu saí... Então, a área da moda me ajudou muito. Porque em São Paulo, eu conseguia ver várias mulheres como a mim. Várias mulheres pretas, com cabelo crespo, com cabelo cacheado. E mulheres que estavam ali sabendo quem elas são e... Eu acho que sofri muito preconceito ao longo da minha vida, mas eu não conseguia entender o que era aquilo, eu só sabia que eu era diferente. Como eu estudei sempre em escola particular, eu era a única preta da minha escola, única preta da minha sala, nunca tive um professor preto, professora preta. Então eu só falava, mas que diferente, né? Já me chamaram de palito queimado, falava que meu cabelo mergulhava na água e não molhava. Mas assim, eu não via isso como um preconceito, porque eu não entendia. E depois, aos 17 anos, quando eu cheguei em São Paulo, que eu me vi como uma mulher preta. E aí tudo fez sentido. E foi maravilhoso também, eu comento assim, meus pais pediram pra eu voltar de São Paulo, porque como eu não tava ali modelando o que era o que eu queria fazer,
poderia modelar em Campo Grande. Vinha para Campo Grande para trabalhar fixo aqui. E aí foi quando eu ingressei na faculdade. E 6 meses depois meu pai faleceu. Então eu sou muito grata por ser obediente. Sempre fui muito obediente aos meus pais. A partir do momento que ele falou volta, eu voltei. Passados 6 meses ele faleceu, então eu sabia o porquê que ele tinha pedido para eu voltar. E aqui, como eu já estava sabendo de quem era eu, eu consegui ser referência para as mulheres. Hoje as mulheres pretas, as modelos pretas me falam que eu fui a primeira modelo preta a, querendo ou não, a ascender aqui em Campo Grande. E com o cabelo cacheado, porque as outras que eram pretas alisavam. Então elas falavam, hoje eu uso meu cabelo cacheado, ou na época foi por ver você. Então eu fico muito feliz. Mas até na área da moda, apesar de ter sido uma área também que me ajudou a me entender como uma mulher preta, eu via que eu tinha muitos preconceitos, é claro, porque num desfile de moda onde tinha 20 modelos, eu era a única preta. Não tinha mais uma além de mim. E, ou trabalho como modelo de maquiagem. Sempre, toda semana tinha as modelos brancas. Aí uma vez no mês, vou chamar a Karen pra vir. Então eu via que era um pouco mais escasso. Mas quando eu iniciei, como eu não me via, não sei se isso, às vezes você pode me falar assim, às vezes eu consigo, tento entender, me enxergar. Não sei se isso foi bom, ali eu não me reconhecer como uma mulher preta lá quando criança, porque assim, eu nunca vi que foi uma barreira. Eu sempre falava, eu quero ser modelo, eu quero desfilar e eu vou. Eu nunca vi uma preta ali desfilando também, mas eu quero. Eu só falava isso, eu quero e eu vou conseguir. E eu consegui. E hoje tem a minha amiga Hilda, que ela ia vir, estaria aqui, mas não conseguiu vir. Ela fala, quando eu quis ser modelo, eu também não via ninguém. Só que quando eu vi você, Karen, eu falei assim, eu consigo. Eu também posso. Eu vou ali. Só que eu não tive essa consciência. Ai, porque eu vi alguém preto também, eu consigo. Eu só falava, eu quero ser. E vou seguir. E aí, como Miss Mato Grosso do Sul, também foi uma grande conquista. E quando eu voltei do Miss Mato Grosso do Sul, do Miss Brasil, eu fui recordista em desfiles aqui. A gente tem até uma matéria onde a gente fez essa análise na semana de moda que tinha. Em 2013, 2012, eu fui recordista de desfiles. E eu falei, gente, esse é o nosso lugar. né? E agora, como advogada também, a gente sabe que o nosso lugar é... Não tem aquela frase clichê, mas é o lugar onde a gente quer estar, a gente vai. Basta a gente se dedicar e a gente consegue. Independentemente da raça, a gente consegue. É claro que, às vezes, dando passinhos por passinhos, é um pouco mais difícil. Às vezes a gente tem que mostrar 3 vezes mais que a gente pode, que é capaz. Ou eu, agora na área jurídica, mas também sendo modelo, às vezes alguém me vê, ou numa audiência, numa reunião de trabalho, eles só falam assim, aconteceu esse tempo, participei de do IBD Fan. E aí eu tava no evento e me falaram, nossa, como que você é bonita, olha, ela é Miss. E aí a pessoa me perguntou, veio um jurista de fora, você é advogada? Eu sou advogada. Ah, então, isso que você fez com ela foi não foi sexista, tem uma outra palavra. Porque eles só conseguiam me ver como uma mulher bonita, uma mulher modelo, como a Miss, mas não conseguiam me enxergar como advogada. Então a gente tem que lutar 3 vezes mais para mostrar que a gente é capaz. É o que a sociedade coloca, né? Ou seja, estabelece os lugares aonde eles querem que nós estejamos. Então, você linda, modelo, advogada? Advogada também. Foi como a Silvinha falou, que ela, como sambista, só te viu como uma mulher bonita e com corpo. Corpo bonito. Luana. Ser negra, se assumir negra, é um ato político, é uma afirmação política, e você tendo a pigmentação um pouco mais clara. E isso chega como para as pessoas e como elas retornam isso para você? Como que foi esse momento de, não, eu sou uma mulher negra e ponto. Sim, até hoje. Direto. Quando você se autodenomina, eu sou negra. Não, você não é. Você alisa o cabelo, que você vai parecer uma branca. E até teve eu sou cotista num determinado processo seletivo. E aí tá, gravei um vídeo falando de cota e tudo mais. Aí há umas pessoas da minha rede social. Ah, não, você não é preta, você, que banca é essa que te analisou? Então é bem complicado. A minha resposta é engraçado, né? Toda vida eu soube que eu, assim, eu não sabia que eu era negra, mas na minha cabeça
criança e adolescente, eu pensava, eu tenho algum defeito, que é o meu cabelo, enfim, toda a vida eu sofri muito com isso. E por que que eu não... O que que tá acontecendo? Por isso que eu sempre alisava, sempre alisava. E depois de um tempo, eu brincando, falei assim, gente, eu vou participar de um concurso, beleza negra e tal, vamos ver. Ah, mas eu não ganho, nunca que eu vou ganhar. Eu tenho 1,58 m. Eu sou, meu marido fala, você é a troncudinha e tal. Não, como que vai, né? Mas não falou que eu não ia ganhar, porque na época eu nem tava com ele, pelo amor de Deus, gente. Mas assim, eu pensando assim, comigo, eu não vou. Eu tinha um probleminha bem grande com autoestima, muito. E aí eu fui. Aí de repente, pá, primeiro lugar. Falei, olha que legal. Eu sou uma mulher negra. Eu sou bonita, gente. Demorou pra entender isso? Demorou. Porque até então eu tinha essa questão de que, ah, você não é tão negra assim. É só o seu cabelo que é, alisa ele. E assim foi indo, e depois que eu fiz o concurso, depois que eu participei de processos seletivos com cota e tudo mais, e aí que a minha ficha foi caindo, e foi cair o quê? Com 20, 25 anos que eu fui entender que eu era uma mulher negra. E que essa... E aí eu acho que as pessoas assim, falta entendimento, falta conhecimento, porque não é só o negro da pele escura, né? Então quando a gente começa a conversar com as pessoas e começa a falar disso, né? Elas começam a entender mais, falar, ó, é verdade, ó, é assim, ó, a banca do concurso não estava errada, ou a banca lá do Beleza Negra também não estava, ela realmente é uma mulher negra, mas foi difícil, até pra gente mesmo. Às vezes, a gente, que nem ela acabou de falar, às vezes a gente acaba levando alguns nomes, mas você não entende que aquilo é racismo, porque até mesmo, bom, eu nasci ali por meados da década de 90, sou de 91, então, assim, naquela época, você vai da infância até a adolescência, você não tem essa coisa assim. Minha mãe nunca chegou em mim e falou assim, filha, o seu cabelo é crespo, você é negra, e se alguém falar mal de você, isso aqui é racismo. Até mesmo porque essa história aí do racismo, ele veio crescer há pouco tempo. Assim que é lei, que vocês que entendem mais, gente. Até então não tinha, até então, e até hoje a gente tem esse racismo estruturado. É normal a gente não ver pessoas negras ocupando cargos grandes, né? Ah, mas eu olho para aquilo e falo, é normal. E não é normal, mas essa questão do racismo estrutural, aquelas piadinhas sem graças. Então, a gente meio que ficou conivente com isso. Mas eu não falo assim que, claro, tem certas pessoas que fazem isso por maldade. Mas tem uma grande maioria que não entende, né? Não entende. Ele só entende assim, a Luana, ela só tem o cabelo ruim. Ela nem negra é. Mas eu sou negra, sim. E a partir do momento que você se assuma e você se empodera e você mostra para a sociedade quem você é, você acaba levando outra junto e é isso que a gente quer, força no movimento. Exatamente, exatamente. Rude, um beijo. Rude Nolasco. Rude Nolasco. Eu participei do Miss Beleza Negra, logo quando eu voltei de São Paulo, em 2010. Em terceiro lugar, 2011. Fui jurada, quando a Hilda ganhou o primeiro lugar, e ele foi me convidando para participar nos outros anos. O Rudy revolucionou. Umas portas foram abrindo dali em diante, e poxa vida, olha só, eu tenho orgulho do meu cabelo hoje, cara. Tenho orgulho de quem eu sou, então é isso que a gente tenta, hoje o que eu tento trazer é isso. Tá certo. Silvia, olha, rainha de bateria, eu... Lá, quando a Silvia era rainha de bateria, eu cheguei a ver umas duas vezes, entendeu? E aí vi aquela pretinha ali, no jeans, no salto, olhei direito, aí alguém falou, é a namorada do Carlos. Aí eu falei, ah, que legal, então, mas sempre de vista. E, assim, você mesmo disse que demorou um tempo para também se assumir e dizer isso para a sociedade. Mas esse tempo, porque... Outro dia, conversando, porque assim, nos bastidores a gente conversa, né? Alguém disse assim, mas você já ouviu a apropriação que ela tem para falar? Quem a ouve falar, ela milita há muitos anos, como se ela militasse há muitos anos. Eu falei, não, mas ela militou porque o companheiro dela milita. Então, de tanto ela ouvir, ela só conseguiu ali absorver, né? E agora está pondo para fora. Mas, enfim... Quando que foi que você... Qual foi... Porque, para mim, gente, o ponto marcante... Você respondeu, eu já estou aqui falando por você. Para mim, o ponto marcante foi a sua formatura de direito. A partir daquele momento, eu me apaixonei. Silvia. Foi lindo, realmente. Eu fui a única mulher preta a me formar, né? Na minha família, inclusive. Uhum.
E também na faculdade, né, no curso de direito, na minha sala, só tinha apenas eu mesmo de mulher preta. E na festa da formatura também. Né, de manhã, na verdade, reuniu as duas turmas, né, o matutino e o noturno. E dentre o quantitativo de alunos, eu era a única mulher preta. E eu decidi entrar sambando. Sambando com os meus filhos. O Aracan com pandeiro. E o Caiodê com... como que é o nome, gente? Não é tamborim. Caiodê pequenininho com tamborim, o Aracan com pandeiro e eu... Tô sambando. Sambando, né? Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Não canto como você, mas essa foi a minha música. É, para demonstrar e demarcar aquele território. A minha ancestralidade, porque estar ali não foi só uma conquista minha, foi uma conquista da minha ancestralidade, foi uma conquista de outras mulheres negras, tanto que aquele vídeo repercutiu de um tanto que muitas pessoas começaram a me seguir a partir dele. A maioria do meu público que me segue nas minhas redes sociais são de mulheres negras que eu nunca vi na minha vida, mas que tem uma referência. Exatamente. Né? E aí, me permita fazer uma observação acerca da fala da Karen, quando ela diz referência, e é importante, e a gente vê isso. Você foi referência para uma amiga que é modelo, a Maju é uma referência para milhares de mulheres pretas que assistem ela todos os domingos no Fantástico. Outros também, jornalistas negros que atuam na Rede Globo, são referências para nós, né? Porque antes de vir esses profissionais, nós só víamos mulheres pretas e homens pretos em novelas num papel de subalternidade, de sempre servir o outro. Raramente você via um empresário, você via um advogado, você via alguém de sucesso. Era sempre o empregado, a babá, né? Não tinha essa representatividade do ponto de vista intelectual. E a gente precisa dessa referência, porque você se espelha no outro, e isso é natural do ser humano. Outra coisa que você falou, Karen, e que é muito importante a gente ressaltar, e às vezes eu me coloco e as pessoas se incomodam com isso, eu não sou só bonita. Teve um dia que o rapaz falou assim: nossa, como você é linda, no tribunal. Eu falei assim: eu sou linda, mas eu também sou inteligente. Por quê? Eu não sou só um corpo. Lógico. Né? Eu não sou só um rosto que tem uns traços finos, porque a gente é bonita, né? Eles entendem que nós somos bonitas, porque nós temos esses traços mais finos. Exatamente. Agora, se os nossos traços negroides fossem aflorados, ressaltados, né? Um nariz maior, uma boconda, um olho maior, eu não seria uma mulher bonita, mas eu sou bonita porque eu tenho traços brancos, finos, que eles falam, exatamente. Né? Que acaba chamando mais atenção por ser uma mulher negra. E aí, quando você se veste melhor, aí pronto, aí você vira o assunto do momento. Sim, a sensação do momento. Né? Você é a sensação. Junta essa questão do erotismo, né? Porque tem esse fetiche da mulher negra. Né? E eu vivi muito isso na época que eu fui rainha de bateria. Em que essa hipersexualização do corpo negro, ele é tão aflorado, e a gente sabe que isso é resquício de um Brasil escravocrata, né, de um país que semeou isso e até hoje semeia. A diferença é que ele se modernizou e as pessoas não percebem isso. Quando você fala que o racismo é recente, não, ele não é recente. É que agora as pessoas têm coragem de denunciar o que acontece, o que não acontecia antigamente. Hoje nós temos vários dispositivos legais a nosso favor, então nós precisamos utilizá-los. Só que muitas vezes é vergonhoso a pessoa chegar numa autoridade policial e dizer que foi xingada de macaco, de fedido, de escravo. Porque assim, você tem uma violência no ato da agressão e você chega na delegacia, tem que narrar todo aquele ato, né? Exatamente. E aquela autoridade policial, muitas vezes, não está nem aí para o seu problema. Porque ele acha que você está exagerando.
Né? Porque ser chamado de macaco, de preto fedido, é porque o outro estava muito nervoso e acabou falando alguma normal. Coisa. Né? Então, referência é importante termos, sim. E por isso que eu digo que nós temos que nos colocar, sabe? Nós, enquanto formadoras de opinião, porque hoje nós somos formadoras de opinião. E a gente tem que ocupar esse espaço para que as outras gerações também mais tarde venham ocupar esse espaço. Porque hoje, se nós estamos aqui, foi porque a Romilda nos trouxe aqui. Foi a Romilda que nos trouxe aqui. E ela só nos trouxe aqui porque ela entende a importância dessa discussão. Né? Não sei se vocês perceberam, mas a gente não está falando só de mulheres bonitas. Nós estamos falando de mulheres bonitas e intelectuais. Porque todas nós aqui temos formação. Não é só um rosto, não é só um corpo, é muito mais. E é isso que a gente tem que mostrar, a nossa capacidade. Porque como você disse também, Karen, 3 vezes mais, nós temos que provar que nós somos capazes. Nós temos que desconstruir essa imagem que a mulher preta, mulata, sensual, que serve só para fornicar. Não, a mulher preta também pode casar. A mulher preta também tem que ser amada. E aí a gente entra na questão da solidão da mulher preta. Que é uma outra discussão. E aqui nessa roda de conversa, nós tivemos várias pautas. É que é muita coisa, né, Rô? E a gente não consegue, né? Enfim, voltando para a pergunta que você me fez. Eu me descobri muito recente mesmo de ser uma mulher preta. Isso é novo, né? Eu tô formada há 4 anos, 6 anos por aí. Mas na verdade, eu acho que isso sempre teve dentro de mim e eu não percebi. Era algo que estava ali adormecido, uhum. E que eu só tive a compreensão mesmo com o direito, volto a dizer, uhum. O direito. O direito me deu esse poder de narrativa. E o jornalismo? Dizer quem... O jornalismo, ele ajuda na minha imagem, porque a partir do jornalismo, eu consigo passar a mensagem que eu quero passar por conta de uma desenvoltura que eu adquiri ao longo da minha profissão. Mas no jornalismo eu não tive essa percepção. Mas teve uma vez... que eu trabalhei na TV Morena, estagiei na época da faculdade, depois trabalhei em Corumbá. Mas antes de entrar como profissional, teve uma reunião, né, de uma determinada pessoa na faculdade, que foi falar sobre jornalismo, e eu caí na besteira de perguntar para ele por que que na TV Morena não tinha pessoas pretas. No dia seguinte, ele pediu que eu saísse do estágio. Nossa. Porque eu fiz esse questionamento. Né? Eu não saí porque, enfim. Mas para você ver o tanto que no jornalismo naquela época, mas não tem mesmo, né? Se você parar para observar, hoje, quem é? Não, na nossa, na filiada nossa. Não tem. Eu acho que tem em Corumbá, talvez. Que são os que fazem rotativos, exatamente, né? Que fazem esse programa do rotativo. Mas quando você se formou também, você era a única preta no jornalismo? No jornalismo, não, acho que tinha mais duas. Duas, era pouca, sempre são, né? Sempre somos minoria nesse quesito de universidade, de busca de conhecimento, enfim, sempre é. Assim, voltando com esses questionamentos que vocês estão aí nos assistindo e nós fazendo esse questionamento entre nós, para que possamos então refletir sobre essa beleza natural e essa beleza exótica. Essa beleza exótica, como já foi colocada, é exótica para quem? Atende a quem nessa sociedade? O que nós temos são belezas naturais. A partir da nossa etnia e da nossa ancestralidade. Entenda-se que a minha beleza, ela não tem que cumprir um padrão de beleza estabelecido por essa sociedade. Nós estamos dialogando aqui sobre as mais diversas vertentes em relação às mulheres negras para contribuir com a reflexão sobre que as mulheres negras, elas podem, merecem e devem estar em qualquer espaço. E que a intelectualidade, ela pode sim acompanhar a qualquer mulher, independente da pigmentação de pele, mas considerando e entendendo que para as mulheres negras, o caminho ele não é tão fácil, entende? As diversidades que acontecem, os obstáculos que vêm, eles são de forma muito mais dolorosas do que para uma pessoa não negra.
E está colocado, Mato Grosso do Sul, no estado de Mato Grosso do Sul, nós somos mais de 63% da população afro-sul-mato-grossense. Só que nós, enquanto população negra, nós estamos ainda nas regiões periféricas. Porque esse grupo de mulheres que aqui se reúne é um grupo de mulheres que estão em um espaço privilegiado. E nesse espaço considerado privilegiado, é um espaço onde dificilmente a gente se vê no outro. Porque por essa estrutura racista, nós não tínhamos nem que estar nesse espaço. E nós vamos aí rompendo a bolha, quebrando as barreiras e vamos trabalhando para que as coisas mudem, né? E trazer vocês aqui para que a gente possa conversar e mostrar que existe sim uma intelectualidade, que existe uma beleza e que essa beleza ela é natural e não exótica, como querem estabelecer, afirmar e dar continuidade nisso em pleno século XXI, atente-se a isso, porque tudo mudou. Mas atente-se, porque mudou a partir do momento da atitude direta, mas o sentimento ainda é o mesmo. Ou seria, o racismo ele ainda acontece e ele acontece de uma forma mais cuidadosa, porque nós temos mecanismos para acessarmos, para dizer, olha, você está sendo racista. É isso. Então, tem aqui uma cortina para que as pessoas... Não é isso. Você... Não é isso que eu quero que... Não é isso que você está entendendo. Jamais... Eu tenho amigos negros, eu tenho amigas negras. A pessoa que trabalha na minha casa é da família. Então, eu não sou racista, tenho até amiga que é preta, né? Nossa, gente, que horror. Exatamente. Então, assim, tudo que nós estamos conversando aqui e falando de uma forma muito gostosa, leve, mas com mulheres negras, a força disso, gente... É um momento muito marcante porque nós estamos aqui com mulheres negras nos seus diversos tons, com as suas diversas profissões, entende? Mas que vem com essa conscientização da beleza, com essa conscientização da intelectualidade. E eu só tenho a agradecer pela participação de vocês, porque mais uma vez ressaltar, o podcast Questão de Pele é isso. Entende? É contribuir para que as pessoas possam compreender o nosso posicionamento e se compreender nessa sociedade, como que se posiciona, como que caminha junto à questão do não racismo, né? Como diz Angela Davis, não basta não ser racista, tem que ser antirracista. E essa nossa conversa ela serve para isso. Para isso. Que oportunidade grande da gente estar aqui. Você falou de uma conversa leve, mas ao mesmo tempo, pelo menos para mim, me vem um pouco de peso, assim, às vezes de lembrar. É uma conversa, eu acho que difícil também da gente de lembrar, vem a voltar. Memória, voltar ali no passado, no que a gente sofreu. A Silvinha falou sobre a mulher preta ali nos relacionamentos, que a mulher preta também pode casar. A mulher preta não é só para o sexo, né? E aí eu lembro, e agora com amigas, eu tô aprendendo muito, todos os dias a gente aprende, né? Sim, e aí assim, eu ficava me pensando, nossa, minhas amigas, eu fui a última pessoa a perder minha virgindade, a última mulher, também às vezes pela minha criação mais rígida, mas também porque eu via minhas amigas todas beijando na boca, eu não beijava. Eu via elas, perdendo a virgindade, eu não perdia. E aí conversando com uma amiga que trabalha comigo, Mariana, que é preta, de pele clara, ela falava assim, quando eu saía... Os meninos, 18 anos, mais nova, os meninos já chegavam em mim de uma forma muito agressiva que eu percebia que eles não chegavam nas minhas amigas. E a Mariana também sempre esteve mais perto, rodeada de pessoas, de mulheres, amigas brancas. E eu percebia que com as minhas amigas não era assim. Eu falei, amiga, pois é, mas eu nem chegar eles chegavam. Você, eles chegavam já de forma agressiva, já querendo beijar, já querendo sexo. Pra mim, eles nem chegavam. Ela falou assim, pra você ver, é o racismo. Pra mulher preta retinta, talvez eles não viam nem que elas estavam ali na festa. Então, eu vi essa diferença de tratamento entre mim e minhas amigas. E ela também. E ontem, conversando com uma outra amiga preta, que trabalha, enfim, no órgão público também,
ela tá sofrendo algumas coisas ali no trabalho e ela é muito firme, ela se posiciona. E eu ficava olhando e falei, porque a mulher preta que se posiciona, que ela não tá ali no papel de subserviência, ela às vezes é a preta raivosa, a preta nervosa, aparecida. agressiva, né? E aí ela pede por aumento, ela vai ali e se posiciona, ela sabe que o trabalho dela é essencial, muitas coisas que ela faz outras pessoas não fazem, ela não consegue esse aumento. E aí eu falei assim, amiga, mas você sabe o que é isso que você tá vivendo? As pessoas falam que você é um pouco difícil de lidar. Ela falou, não, eu falei, é porque você é preta. Exatamente. Se você não fosse preta, eles não falariam. Eu, assim, logo que eu entrei numa coordenação de uma determinada escola pública, o ano passado, a única preta da escola que tinha, ela estava na cozinha. A senhora da cozinha, não me recordo o nome dela. Ela veio para mim, pegou no meu braço e falou, faz a diferença. Porque a única preta que está aqui, está na cozinha. Uhum. E a outra é coordenadora. Então, faça a diferença, seja referência, tá bom? E aí eu fiquei... Aquela bagagem aquele... Mas é isso que você tá falando. Olha lá. Ai, além de ser... Eu ouvi, assim, de boca de outras pessoas. Além de ser preta, tá querendo se aparecer. Tá ocupando... Tá querendo mandar em outras pessoas. Mas não é, sou eu. Essa sou eu. E quando você começa a bater ali em cima de projetos voltados mais para raciais, é lá. Então, assim, vai ter isso mesmo. Fala para ela que é. E a gente vai ter que bater a bola no peito e fazer gol ainda. Mas não é, tá querendo mandar. Você tá só fazendo o seu trabalho. Você é coordenadora. Mas você assim, orienta ali as pessoas. Você não tá querendo mandar. Mas se fosse uma mulher branca, ninguém falaria isso. Exatamente. Mas por ser preta, ainda te olham assim. Pode. E eu sou assim, aparecida, tá? Porque eu vou trabalhar de saltão. Vou trabalhar do meu jeito mesmo, tem muita represária ali em cima, nada que seja vulgar, claro, que a gente sabe do nosso ambiente, mas tipo assim, além de preta, quer se vestir bem ainda, mas tá demais esses pretos, hein? Tô demais mesmo. Esse se vestir bem, ele incomoda. Incomoda. Ele incomoda. E incomoda, assim... De uma forma absurda. Absurda. Você se maquiar... olha pra mim, olha assim, tem professor que chega, nossa, mas tá maquiada com essa cara pintada. Eu falei, mas gente... Mas assim, isso é você, acho que isso é muito particular seu. Mas eles associam muito, né? Preto, tá querendo se aparecer, tá querendo se achar. E a gente às vezes tem uma fala e uma postura mais empoderada. E isso vem empoderando cada vez mais. E eu quero que, pum, seja um boom, um Big Bang. Na verdade, o vestir bem, ele tem algumas especificidades, né? Por exemplo, a primeira vez que a gente vê uma pessoa, você já cria um preconceito. Você pré-julga ela. Sim. E a forma como ela se veste vai falar muitas vezes quem ela é. Então, se vestir bem é investir no seu capital social e visual para que as pessoas te respeitem. Sim. É uma estratégia. É uma estratégia. Porque a partir do momento em que você está bem vestida, sem estar mostrando, sem estar vulgar. Porque assim, eu posso sair de mini saia e pode sair uma pessoa de mini saia não negra. Quem vai ser a mulher vulgar? Você. Eu, não ela. Né? Agora, se sai a Silvia Constantino de blazer, de calça de alfaiataria, de camisa, quem é ela? Doutora Silvia. Entende? Então, muitas vezes, nós temos que ter esse cuidado. Sim, com o vestir. Sim. É importante, porque a gente julga a pessoa no primeiro impacto. Você chegou, você já olha para ela, você fala, Exato. E assim, eu tenho aqui uma experiência para compartilhar com vocês, uma de várias. O que sempre se destacou em mim foi a minha forma de falar. Sim, você tem essa presença. Seja o timbre da voz ou a própria dicção. Então, o meu vestimento, eu sou eu, Romilda. E cheguei em um determinado local, já tendo total apropriação de quem eu sou, mulher preta, corpo preto, em movimento e tal, enfim. Cheguei no espaço, os olhares, a pessoa me olha de cima e embaixo, já cria ali, ela já tem estabelecido o que ela compreende em relação àquele corpo que chegou, e ela foi conversar comigo. E ela foi conversar comigo, me dizendo ali naquele momento, eu perguntei alguma coisa, ela foi me explicar, mas eu não perguntei a partir do que ela estava explicando. Era só ela responder. Aí quando ela termina de explicar, eu vou explicar para ela o que ela me explicou. Caraca!
ela olha para mim, entendeu? Aí eu olho nos olhos dela. Tudo bem, muito prazer, eu sou Romilda. Alice. Assim. Então, essa coisa do vestimento e os paradigmas da sociedade, né? O que é estabelecido, ela vem muito de encontro com a população negra. Tanto é que vem de encontro que o negro de boné, o negro de jeans, entende? Tudo isso está muito relacionado a esse racismo estrutural. E a mulher, mais ainda. A mulher negra é todo esse cuidado para com o vestimento que, infelizmente, nas classes mais inferiores, que é onde nós nos vemos mais enquanto população negra, a cultura do expor o corpo é muito forte. Sim. Entende? E aí, conversar com esse segmento sobre, não que não deva, mas que olhe para isso, que tenha essa percepção, porque daí também não é você se dobrar para essa sociedade. Você pode usar a roupa que você quiser, no momento em que você quiser, mas você também tem que ter a compreensão o que isso quer dizer para essa sociedade. Porque até você alcançar um espaço onde entendam-se que esse espaço é um espaço de respeito, leva muito tempo, porque para nós tudo é muito demorado. As respostas para nós, em especial as mulheres negras, elas chegam a longo prazo. E o tempo é algo que não espera. Entende? Então, quando aquela mulher me viu, viu aquela mulher negra retinta que sou eu. Aí o olhar de dó, de pena, né? Tadinha, sabe de nada. Entendeu? E aí ela foi me explicar, e eu fui explicar para ela o que ela estava me explicando. Dela, ó. A postura dela, porque o corpo fala, né? Sim. O corpo fala. A postura dela foi isso. Puxou. Tipo, uou. Né? E é isso, é a gente se posicionar nessa sociedade, assim. É desconstrução. É? Você desconstruiu a imagem que ela pré-determinou de você quando você chegou. E você fez essa desconstrução a partir do seu conhecimento. Não é só da roupa. Sim, né? Sim. A roupa também fala. Mas o que a gente traz de conhecimento é algo também que desconstrói total qualquer pessoa que muitas vezes queira se sentir superior a você. E é isso que a gente tem que entender. A importância de buscar sempre, constantemente, o conhecimento. Exatamente. Assim, indo por esse caminho, conhecimento é algo que ninguém tira. Ninguém. Pode muitas vezes te inibir ou te fazer demorar um pouco mais para você tomar determinadas decisões. Mas é só o conhecimento que vai contribuir para que isso aconteça. Entende? Moças, delícia. Ó, nós... Estourou esse programa. Estourou. Recorde edições. De audiência, não é isso, Bruno? Recorde de audiência total. É assim, muito obrigada por vocês estarem aqui. Eu gostaria, se vocês entenderem quem dá para ser, que vocês deixassem o endereço das suas redes sociais para que quem estiver nos assistindo, essas mulheres lindas, embora que a Silvia, só se for leve, compreendam isso, ela aceita trabalhos para modelar, mas só se for leve. A Karen... Eu acho que seja um trabalho justo e bem remunerado. Exato. Eu dialogo sempre com essa fala, porque aqui em Mato Grosso do Sul tem sim um potencial cultural fantástico. Tem mulheres negras, modelos, mulheres profissionais, mulheres que têm também a sua intelectualidade muito aflorada e muito positiva. Então, estão aqui parte delas e eu peço para que vocês deixem o seu endereço das redes sociais, cada uma de vocês. Bom, vou começar. Tá bom. É Silvinha _ Constantino. E já chegamos no encerramento, então vou fazer a minha fala de encerramento. E, na verdade, eu quero aproveitar essa oportunidade para dizer para você que já foi vítima de racismo, não tenha medo, não se silencie. Existem vários dispositivos legais à disposição para que você faça com que esse agressor pague por esse crime que ele cometeu, tá? Então, o primeiro passo, vá a uma delegacia, faça um boletim de ocorrência, mas o que é importante? Provas. Sempre tenha provas. Imagens, prints, conversas, filme. Hoje nós temos isso aqui, ó.
na palma da nossa mão. Então nós temos que usar, apesar que muitas vezes o racismo, ele silencia e a gente paralisa, você não tem ação, mas a gente tem que ser frio nessa hora para poder fazer com que esse agressor pague pelo crime que ele está cometendo. Não se silencie jamais. Eu quero aqui agradecer, Rô, pela oportunidade de estar com você, com as meninas, e dividir um pouco de conhecimento, que é sempre importante, né? A gente sempre pega um pouquinho de alguma coisa, né? Um pouquinho de conhecimento nesse sentido, do que a gente discute, do que a gente constrói. E é isso, foi um prazer estar com vocês. Muito, muito, muito obrigada. Gratidão. Bom, minha rede social encontra-se Luana, com dois N's, underline, Leão, 1982, é porque esse 1982, gente, é a letra de uma música que foi composta nessa época, mas enfim, é uma longa história que deixa ela quieta. E é um prazer estar aqui, foi assim uma conversa maravilhosa, eu até falei assim, gente, será que eu vou ficar nervosa? Porque eu tenho essas coisinhas de vez em quando, sabe? Mas não, sabe? A partir do momento que eu sentei aqui, as meninas são maravilhosas, além de lindas, são acolhedoras, e foi uma conversa assim que somou muito e trouxe bastante conhecimento, né? Agregou bastante para mim. E essa desconstrução, realmente, como a Silvia falou, né? Eu falo até rompendo esses paradigmas aí que a gente tem que não tem como ser rápido, né? Não é uma forma rápida, mas que cada um possa estar fazendo a sua parte. Não somente não ser racista, como você falou, Romildo, mas também não presenciar, não permitir que certas coisas aconteçam como vem acontecendo. Eu acho assim, o racismo ele vem acontecendo há muitos e muitos, enfim, milhares de anos e anos, milhares, perdão. Mas só que o termo racismo, quando eu quis colocar, assim, é que assim, pra mim foi novo pra mim, porque até então na minha questão até da adolescência e da minha infância, eu não sabia que eu ofender uma pessoa pela cor, pelo cabelo, usava-se esse termo. Então, assim, que as leis começaram a mudar, acho que foram 13 anos aí pra cá, a questão da cota, a questão dessa lei 10.639 que coloca na educação básica também. Então, assim, foram vindo e foram mostrando, aqui não, né? E quem mostra que esse aqui não é como a Silvia disse também, é a gente buscando. Aconteceu um ato de racismo, vamos procurar, não vamos deixar passar, não, eu sou melhor que isso e eu vou superar, não, gente, o racismo ele tem que ser cortado pela raiz, tá? E se existe lei, vamos cumprir, vamos correr atrás, mas é isso aí, segue lá. Quero agradecer a todas vocês, você, Rô, pelo convite, estou muito feliz de estar aqui, você faz muita diferença para nós, uma referência. É uma referência. Eu não participava do movimento negro, mas eu quero participar. Então, se você puder me ajudar, como que eu ingresso? Eu também quero. Compromisso ao vivo. Vocês não sabem o que vocês estão fazendo. Compromisso feito. Ó, Silvia, que maravilhosa. Você, seu esposo, o Carlos, que eu conheci na equipe de corrida, que a gente. Sou corredora amadora, amo a dor, correndo ali. E eu conheci, mas eu não conheci a história dele, tô conhecendo agora através de vocês. Então, eu fico ainda mais me sentindo inspirada e admirando mais ainda ele, você, a Romilda, e você, Luana, também. Então, faço parte agora. Com suas redes sociais. Minha rede social é k.karenrecaldi. Me sigam lá. Falo ali um pouquinho do meu trabalho com as mulheres na subsecretaria, meu trabalho como modelo e também como maquiadora. Tem um pouquinho de tudo. E também quero aproveitar aqui essa audiência para falar para todas vocês, mulheres vítimas de violência doméstica, para vocês também denunciarem, ligar 190. Aqui a gente tem a Casa da Mulher Brasileira, que atende a todas as mulheres, onde tem a DEAN, a Defensoria Pública, tem o Ministério Público ali, alocado dentro da Casa da Mulher Brasileira, e também tem as psicólogas e as profissionais ali de assistência social para acolher vocês, mulheres vítimas de violência doméstica, seja ela violência sexual, física, psicológica, tá bom? Denuncie, não se calem, estamos aqui para o que precisar. Muito bem, eu só quero dizer a vocês, deixar registrado ao vivo, vocês não sabem o que vocês estão fazendo. Nas férias eu ligo para a Silvia dizendo, olha, tem fulano de tal, atende aí, por favor, domingo.
entendeu? Sábado à noite. É, né? Silvia, ó, fulano de tal, vou te ligar, passei seu nome, só tô ligando pra comunicar, tá? É um pouco 24 disso. 24 horas, tô pronta. É um pouco disso. Prontas. Mas, enfim, é um prazer tê-las aqui. Foi um momento muito rico, muito gostoso, de fortalecimento. Esse aquilombamento, ele se faz importante em todos os espaços, certo? Muito obrigado, o podcast Questão de Pele agradece a participação de cada uma de vocês. E ó, quem está lá e ouviu que a gente, com certeza, alguma sementinha plantamos, é exatamente isso que a gente quer. Que essa semente seja plantada e mais, que as mulheres sejam respeitadas nos seus mais diversos espaços e que essa beleza, ela pode sim ser olhada a partir do entendimento da beleza natural e não da beleza exótica, porque essa beleza exótica, ela é uma beleza racista, é uma beleza que essa sociedade impôs e nós precisamos discutir mais sobre isso até para mudar esse cenário sul-mato-grossense e a nível de mundo também. Gratidão. Gratidão. Obrigada. Podcast Questão de Pele agradece.